Fala, Marujos! O Warzone 2 está disponível para download em todas as plataformas. E mesmo que fazer o download e instalação seja muito simples, alguns jogadores novatos na franquia têm essa dúvida. E um simples comentário de como instalar o Warzone 2 em algum vídeo aí na internet pode ser motivo de muita hostilidade por outros jogadores. Se você é um desses jogadores, fica tranquilo que aqui não temos preconceito e eu vou te mostrar como baixar e instalar o Warzone 2. Se você já sabe como funciona, esse vídeo também pode te ajudar, pois além de um tutorial, ele é informativo e pode conter algumas respostas para as dúvidas que estão pairando por aí. O download do game pode ser feito no PlayStation 4 e PlayStation 5 via PlayStation Store, e no Xbox One e Xbox Series, tanto S quanto X, via Xbox Store. Basta acessar a loja da sua plataforma e pesquisar pelo nome Warzone 2. A página vai ser carregada com as informações do jogo. Depois é só clicar no ícone de download. Se você é novato no PC e não tem tanta experiência, vamos para um passo a passo. Primeiro, saiba onde quer baixar o jogo. Se for Steam, basta pesquisar Steam no Google e baixar o aplicativo no próprio site da Steam. Depois de baixar e instalar, abra o aplicativo da Steam e vá para a loja e pesquise Warzone 2. Depois é só iniciar o download. Se optar pela Battle.net, o procedimento é o mesmo. Pesquisa Battle.net no Google, acesse o site e depois baixe o aplicativo. Se você já tem uma conta na Battle.net, é só logar. Isso é a mesma coisa na Steam. Se você não tem uma conta, obviamente você precisa criar uma. Depois de logar no aplicativo, basta pesquisar o Warzone 2 na loja e clicar em instalar. Mas garanta que o seu console ou PC tem espaço necessário para a instalação. O espaço em disco necessário ainda está bem confuso, e eu vou explicar um pouco melhor agora. Nos consoles de nova geração, o game é listado com um tamanho de 115 GB, mas os jogadores têm relatado que o download não chega aos 100. Já no PC tem 10 GB adicionais nesses requisitos, somando 125 GB necessários. Se você baixar o Warzone 2 na Steam, o arquivo de download não está passando de 25 GB, isso na data de publicação desse vídeo, e na Battle.net é bem semelhante. Se você tem um MW2, como é o meu caso, o game já diz que o Warzone 2 está instalado. E ao verificar os meus arquivos, vejo que a pasta do game não passa dos 60 GB. Então, por hora, esses requisitos de downloads estão um pouco confusos. Nos consoles da antiga geração, muitos inscritos que têm o PlayStation 4 e Xbox One estão relatando que os downloads estão abaixo dos 50 GB. E como eu não tenho console para testar, eu deixo essa ressalva dos inscritos. Se você também tem um PS4 e Xbox One, confirma aí nos comentários o tamanho do seu download. E eu já tinha falado do suposto tamanho de download em outro vídeo aqui no canal. Ele explica um pouco melhor o porquê desse tamanho nos consoles da antiga geração. Então confere aí no card e no comentário fixado. Lembrando sempre que todas essas plataformas têm uma respectiva conta de usuário, que são vinculadas a uma única conta COD. A conta COD é solicitada somente quando você entra dentro do jogo, literalmente no menu do jogo. Se você jogou Warzone 1, vai ser verificado o seu e-mail e a conta COD existente vinculada a este e-mail. Se você nunca jogou COD, você vai criar uma no menu do jogo e preste muita atenção no e-mail e dados informados. Você pode precisar disso em um futuro. A sua conta COD leva todo o progresso adquirido jogando em qualquer uma das plataformas, seu nível, skins de armas e operadores desbloqueados. Isso tudo é amarrado à sua conta COD, e não importa onde você jogue, seja no PlayStation, Xbox ou PC, tudo isso é compartilhado. As COD Points não migram entre plataformas e só podem ser gastas nas plataformas que você comprou elas. Então, se um dia você pensar em migrar de uma plataforma para outra, gaste as suas COD Points com skins, operadores ou passe de batalha para que você possa usar em outra plataforma. Os requisitos para quem joga no PC também estão confirmados e são os mesmos citados no outro vídeo. Se quiser conferir, vai estar no comentário fixado. Lá eu falo mais detalhadamente e aqui eu vou citar só os mínimos e recomendados. Nos requisitos mínimos, o sistema operacional ainda é o Windows 10, eles pedem um 64 bits, o processador é um Intel Core i3 6100 ou um i5-2500K. Também temos um AMD Ryzen 3200 como requisito mínimo, 8 GB de memória RAM,
uma placa de vídeo seria uma GTX 960 ou uma RX 470. O seu sistema tem que ter o DirectX 12 também, e aqui o espaço em disco de 125 GB, que está meio confuso. Já nos recomendados, o Windows 10 continua o mesmo, já o processador é um i5-6600K ou um i7-4770, além do bom e velho Ryzen 5 1400. 12 GB de memória RAM. A placa de vídeo pode ser uma GTX 1060 ou uma da AMD, a RX 580. E também pede o mesmo espaço em disco. Se você é novo por aqui, caiu de paraquedas nesse vídeo, se o vídeo foi útil, deixa aquele likezão. Se você quiser mais informação sobre Call of Duty Warzone, sobre Call of Duty, dicas, curiosidades, tutoriais, já se inscreve aqui no canal e ativa as notificações. Isso me ajuda muito. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!